Se o Vitória tomar mais um gol, aí nem adianta a derrota do Atlético. Olha o passe na frente, Gustavo. Saiu o goleiro ainda ele, Gustavo! Gol! Do Fluminense! Gustavo! Para desespero dos torcedores do Vitória. O Fluminense de Feira faz 2-0 no final do jogo. Na barreira. Ainda Fluminense no ataque. Gustavo rolou pro meio, a bola passando, tirando tinta. Rolou mais pro meio para ver se alguém chegava. E desviava. 41 minutos. Lá vem o Fluminense. Gustavo limpou, fez tabela. Ghost.